Alô, nação! O passaporte para as quartas de final da Libertadores já tá carimbado. Gol! É hora de virar a chave para o Brasileirão. Neste domingo, às 16h, tem Corinthians e Flamengo. Você vai poder acompanhar a transmissão em áudio deste jogão contra o time que também vamos enfrentar na Libertadores. E você já sabe, 2 horas antes de a bola rolar, tem aquele pré-jogo especial. A chegada do Mengão no estádio, imagens do aquecimento e muita informação. Corinthians e Flamengo, neste domingo, 10 de julho, a partir de 14h. Transmissão 100% rubro-negra, só aqui na Fla TV. Programa Mulheres Rubro-Negras, hoje recebendo essa maravilhosa aqui, Rosicléia Campos, técnica de judô do Flamengo, multicampeã como atleta e também como técnica. Todo mundo já conhece a história de vida da Rosicléia, a trajetória vitoriosa também. E hoje o assunto vai ser um pouco mais profundo. Eu quero conhecer a Rosicléia mulher mesmo, todas as dificuldades que você enfrentou para conseguir chegar ao topo, né? Porque você sabe que você chegou ao topo. A gente pode dizer assim, então, muito bem-vinda aqui ao Mulheres Rubro-Negras, Rosicléia. É um prazer enorme, me sinto muito honrada em fazer parte desse programa. Uma voz, né, para contar nossas histórias, uma história de lutas, muitas guerras, vitórias, às vezes nem tanto. Muito bacana, parabéns aí para vocês por levantar essa bandeira. Como foi conquistar tudo que você conquistou na sua vida? A gente sabe que você fugia um pouquinho das aulas, né, de catecismo para assistir aos treinos de judô, mas você, enquanto mulher, conta um pouquinho da tua trajetória. Eu escolhi um esporte, né, masculino, e há muitos anos atrás, né, eu tô há 38 anos no Flamengo, então bota aí mais 5, eu comecei judô com 10 para 11 anos, era tudo muito pior do que é hoje, o cenário era muito mais... deixa eu ver um adjetivo. Masculino mesmo, né? Machista. Isso, totalmente machista. É. E eu travei muitas guerras, né, por isso. Só que eu tive um apoio da minha família muito grande. Meu pai não teve filho homem, então ele quebrou muitos tabus, né? Meu pai me ensinou a trocar pneu com 9 anos de idade. E ele falava, filha minha, não vai depender de homem. E minha mãe, uma guerreira, né? Então, assim, eu tive pessoas inspiradoras na minha vida. Quando eu comecei a despontar no judô, eu comecei a namorar muito cedo, com 13 anos de idade. Um namorado meu falou assim, olha, eu não vou namorar uma menina que fica se agarrando com homem. Então, assim, todo um preconceito muito enraizado. As minhas amigas falavam que, olha, você vai ficar igual um homem, você vai ficar toda musculosa, porque naquele momento não existia essa moda fitness, né? O treino de judô, a menina é mais fraca. Só que, assim, essas coisas foram mudando porque a gente ficou ficando mais forte, a gente foi ficando mais competitiva, a gente foi criando mais espaço, tendo mais apoio. E aqui mesmo, dentro do clube, existia esse machismo, né? Eu já atleta de seleção, já tinha disputado Olimpíadas, e o meu salário era menor de um garoto que não tinha nem nível nacional. Mas era aquele machismo velado, né? Não se colocava as cartas na mesa, né? Então, peraí, eu tenho que mudar de gênero para poder ser reconhecida? Fora outras coisas, quando me tornei treinadora, o meu salário era 1/3 dos treinadores masculinos. Quando me tornei treinadora da seleção, a mesma coisa. Só que isso, ao invés de deixar
esmorecer, não, isso tem que te dar mais força, você tem que brigar mais por isso, você tem que falar sobre isso, porque antes a gente não podia falar. Até perguntei, pode falar? Porque tem essa coisa, né, de você se colocar, não é feminismo, não. Então, por isso que você tem que ter uma fala profissional, uma fala embasada naquilo que realmente que você quer falar e o que você quer que as pessoas entendam. É sobre ser mulher, é sobre se reinventar, é sobre dar conta de casa, de filho, de educação do filho, do marido, da mãe e estar plena. E eu queria até destacar a questão da educação do teu pai, de você com 9 anos ele te ensinar a trocar o pneu do carro. Não é uma coisa muito normal, né? Hoje você vê isso de uma forma muito positiva, com certeza. Mas acho que até hoje em dia isso não seria muito normal. Então, meu pai é policial, meu pai viveu a vida, né? Então ele sempre falou, filha minha não vai depender de homem. Fui criada para ser independente, uma mulher independente. E eu tenho um casal de gêmeos. O meu filho, ele acha que a minha filha pode fazer tudo. Então, assim, ó, Matheus, você vai lavar a louça sim. E a Ana Clara tem um instinto extremamente protetor, maternal, quer fazer tudo para ele. Eu falei assim, não, você não vai fazer, porque ele tem que aprender a fazer. Então é sobre isso, sobre cumplicidade, sobre dividir tarefas. Por que que quando eu chego em casa, eu tenho que fazer tudo? Né? Isso tem que ser compartilhado. Então assim, eu me profissionalizei para exercer o que eu faço. A gente pode ser o que a gente quer ser. Mulheres no futebol, assim, cada vez mais, né? A gente tá tomando conta também desse espaço, tá dominando ali. Comentarista feminina, gente, eu acho incrível, com propriedade. E temos até na FATV uma comentarista, sim, né? Que é a Marina Damas, comenta muito bem. Muito bacana. Com muita propriedade. Rose, você então, a gente pode dizer, até pra gente chegar aqui ao fim do nosso programa, que você sofreu muitos preconceitos, sim, né, por ser mulher, por ter escolhido um esporte extremamente masculino, não diretamente, mas você sabe que você sofreu muito pra conquistar tudo que você conquistou, né? Sofri muito, mas valeu a pena, porque no judô a primeira coisa que a gente aprende é cair, né? Fui derrubada algumas vezes, mas eu levantei em todas. Então a gente e mais tá forte, né? É sempre, forte. Somos fênix. É essa pegada aí que tem que ter. Não vai ser fácil e é o dia a dia e é você ser a melhor versão de você mesma, se reinventar. Se você os argumentos não deram certo daquela forma, volta para você, estuda, planilha, reestuda e tenta uma nova abordagem, porque não dá para parar. Tô anotando tudo aqui para aprender, porque a Rose fez o coach, né? Fez o curso de coach e realmente você tá aí palestrando pra gente aqui da FATV e pra muita gente que tá assistindo também. Rose, obrigada pela tua participação no Mulheres Rubro-Negras. Você representou muito bem a nossa classe feminina aqui, que luta por dias melhores, né? É isso aí, vamos que vamos. Obrigada. Obrigada a vocês pela oportunidade, mulherada. Força aí. Força na peruca. É. Bota um cropped e reage. Obrigada, Rose. Obrigada. Um beijo, nação. Flá TV é mais Flamengo pra você. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Uma vez Flamengo, Flamengo quer morrer. 1, 2, 3. Alô, nação. O passaporte para as quartas de final da Libertadores já está carimbado. Gol! É hora de virar a chave para o Brasileirão. Neste domingo, às 16h, tem Corinthians e Flamengo. Você vai poder acompanhar a transmissão em áudio deste jogão contra o time que também vamos enfrentar na Libertadores. E você já sabe, 2 horas antes de a bola rolar, tem aquele pré-jogo especial. A chegada do Mengão no estádio, imagens do aquecimento e muita informação. Corinthians e Flamengo, neste domingo, 10 de julho, a partir de 14h. Transmissão 100% rubro-negra, só aqui na Flá TV.